Paixão, Sebastião, amor de Deus, nós nessa noite, quinta-feira, 21 de abril, tem o sexto dos serviços do ministro de São Crente, dentro do canal Caio e Nilton. A Sara tem um problema gravíssimo de saúde, ela tem um ministro sério, ela foi submetida a cirurgia no ano passado, desde setembro de 2014, o Poder Judiciário determinou que a Secretaria Estadual de Saúde implantasse na residência dela o mundo que é uma estrutura complexa para atender toda a necessidade do tratamento que ela exige. Então, o Estado, até o momento, está se negando a fornecer esse benefício, esse custo de direito à filha. Não providenciou a situação dela. O município também tem sua contribuição nisso, atentar no fato de como assim que o atual secretário de saúde, o Lava Sebastião, mas aí o terceiro secretário de saúde, ele abusou o caso da Sara na época. Sim, ele falou que ela estava sendo atendida. Aí eu pergunto, Sara. Ela tem dado uma atenção adequada para a sua situação do julgado. Ela tem dado uma atenção adequada para a sua situação. Você consegue o transporte de veículo, que é uma via de acesso para todo mundo, não é que é um carro específico para você. Inclusive, isso aí é cada até um questionamento, porque é um carro baixo, ela vai ao Rio. Geralmente ela vai com outros pacientes que têm outros problemas, que são atendidos em horários diferentes, ou até depois do dia, onde ela tem que ligar a situação prendiária no lugar esperando por horas, até determinados problemas. E pior, ela não conta com a companhia do profissional da área médica, do engenheiro ou técnico de enfermagem. O município está se negligenciando da situação dela desde a época em que ela estava para trás de uma torcida. Está se negligenciando, está se negligenciando. Começaram a fornecer em relação a uma quantidade insuficiente para a demanda dela. Mas as minhas parecem que eles começaram a fornecer além desse problema todo, insuficiente para a demanda dela. Já tem que considerar que ela está tendo dificuldades até para a questão previdenciária, onde ela já entrou com o processo de aposentadoria. Até hoje, né? Previdenciária. Ela está sem receber, o município não dá atenção a ela. Na parcela dele. É isso que os vereadores da comissão processante
Situações como essa é inaceitável em pleno 2015. Esse é o recado que eu tenho que dar para vocês.